Ai, galera, beleza? Trazendo mais um gameplay aqui, galera, de Talking Tom Corrida do Ouro. E, galera, hoje, galera, eu vou jogar com o sexto personagem aqui, galera, da nossa série, galera, de Talking Tom Corrida do Ouro, galera. E o personagem, galera, que eu vou jogar aqui, galera, é o Tom Glacial. Isso mesmo, galera, é o Tom Glacial. Hoje a gente vai jogar com ele, galera. Esse personagem aqui maravilhoso, galera. Então, galera, a gente já vai deixar ele aqui selecionado, galera, com esse cachecol aqui, com essa roupinha que ele tá, galera, é muito bonitinho, galera, muito bonitinho mesmo. Pode parecer igual o tom normal, mas não é o tom normal. Então, galera, a gente vai aqui, galera, nos nossos eventos, porque, galera, eu consegui, galera, finalmente o tom aquático, galera. Então, galera, quando eu estiver no final dessa série, eu vou mostrar pra vocês. E, galera, vamos ver aqui, tirar um pouquinho aqui na sorte rapidamente. Vamos tirar aqui só um pouquinho, vou ver qual que eu consigo. Eu consegui 15 capacetes, tá bom, né? Tá bom. Beleza, tá bom. E, galera, eu vou pedir uma coisa aí pra vocês. Hoje eu não vou abrir baú não, tá, galera? Eu vou pedir uma coisa aí pra vocês. Deixa o seu super like nesse vídeo, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Porque, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias. Só tô empolgado pra representar esse personagem, porque eu tô doido. E, galera, vamos jogar aqui na fase dele? E, galera, olha só, galera, em dobro. Olha só que beleza, hein, galera? Tá tendo evento, hein? Já tá começando a ter evento. Olha só que beleza, galera. Nossa, galera, muito bom, galera, muito bom. E, galera, eu tô ganhando muito dinamite aqui, galera, eu tô ganhando muito evento, deixa eu ver. Passar por 15 de carro, beleza. Beleza, galera, a gente vai ter que passar por 15 carros amarelos. É a nossa missão, pular por cima de 15 carros amarelos. E, galera, eu melhorei muito, tô querendo mudar meu avatar, galera, que já tô cansado daquele avatar. Tô querendo mudar, mas eu vou deixar isso um pouco mais pra frente, galera. Eu vou deixar mais um pouco mais pra frente. E olha esse sonzinho aí, galera. É a fase parecendo natalino. Quando eu joguei Talking Tom uma vez, a fase era igualzinha do Tom Glacial, galera. Era igualzinha. Pô, não pulei de mole. Vamos entrar aqui, galera, na fase do Ginger. E, galera, vamos lá, galera. E, galera, você gosta desses vídeos, gosta dessa série de Talking Tom Corrida do Ouro? Diga aí pra mim nos comentários, galera. Porque, galera, esse vídeo aqui, galera, é muito bom, galera, e muito top, galera. Galera, o que você acha desses vídeos? Comenta aí pra mim, galera. Eu espero pelo seu comentário. O que você acha desses vídeos aí? E, galera, o Tom Glacial, galera, ele é o sexto personagem. Vamos lá, vamos contar aqui. Talking Tom, Talking Angela 2, Talking Hank 3, Talking Ginger 4, Talking Ben 5. Isso mesmo, galera, 6. Certinho. 6 personagens. Certinho, galera, certinho, folha nenhum. Isso mesmo, galera, certinho, 6 personagens na mão. E, galera, eu não sei se eu entro na fase do mar. Vou entrar. Vamos entrar aqui na fase do mar, aqui, galera. Vamos entrar aqui nessa fase boa aqui, galera. Essa fase muito boa. E, galera, se você ainda não assistiu outro vídeo, eu morri. Por que eu morri? Galera, se você ainda não assistiu o vídeo aí jogando com o Ben, corre lá, galera, pra assistir, galera. Porque, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias, galera. Eu fiz ontem um vídeo aí jogando com o Ben. Foi ontem. Foi ontem. Não sei não muito não, mas eu fiz esse vídeo. Olha essa o som da fase, ó. Pega rápido. Nossa, galera. Tem que conseguir em dobro aqui, hein, galera. E, galera, hoje, galera, eu queria bater o recorde, galera, mas só que esse vídeo eu não vou fazer muito grande, não, galera. Vai ser médio, galera, vai ser médio. Depois que eu vou mostrar aqui, galera, as fases do Tom Glacial aqui. Glacial, galera, aquilo é mesmo esquisito, hein, galera? É Travessia da Neve do Tom. O nome da fase dele é Travessia da Neve do Tom. Nossa, peguei ouro ali, nem foi rápido. Galera, eu percebi uma coisa, que eu tava vendo mais informações do Epic Boy Surf. Era pra me ter... Como é que eu posso dizer? Era pra me ter... Ai, droga, eu morri, galera, eu morri. Deixa eu recuperar aqui. Como eu posso dizer, galera? O Talking Tom, ele foi criado, galera. Ele foi... Não, o Talking Tom não, o Subway Surfers. Eu tava vendo mais informações do aplicativo do Subway Surfers. E ele foi ser o primeiro, galera,
ele foi ser o primeiro a ser criado, porque foi 2012. Então, galera, eu tô achando, galera... Opa, quase morri. Então, galera, eu tô achando que a Outfit 7 copiou o Subway Surface. Porque o Subway Surface, bota aí, o Subway Surface foi criado em 2012. Eu vi o Subway Surface sendo criado em 2012. E, galera, eu acho que a Outfit 7 copiou o Subway Surface. Eu não sei, galera, quando a Outfit 7 foi criada, mas eu vou dar uma olhada e vou deixar no link do comentário fixado, galera. Quando vocês têm o Subway Surf aí e clicam assim, mais informações do app, galera. Então, galera, é como se tivesse o Subway Surf sendo criado primeiro, galera. O Subway Surf não foi criado primeiro. Nossa, agora que eu vou derrotar o Guaxinim. Então, galera, o Subway Surf não foi criado primeiro, galera. O Subway Surf, então, Talking Tom, eu falei errado. Talking Tom, ele não foi criado primeiro, galera. O Subway Surface, ele foi criado primeiro. Aí a Outfit 7 viu, eu acho, eu não tenho a teoria de nada, não posso saber de nada. Então, o Talking Tom, galera, ele é igual o Subway Surface, só que ele não tem prancha. O Subway Surface tem prancha. O Talking Tom, galera, ele não tem prancha, tem avião. O Subway Surf também tem avião. Mas só que a gente não fica atrás do Guaxinim. O guardinha que fica atrás da gente. A gente fica atrás do Guaxinim aqui no Talking Tom Corrida do Ouro, jogando essas bolas de fogo, como vocês estão vendo aqui agora. E... como é que eu posso dizer? Então, é isso. Nossa, eu morri. Nossa, eu tô esquecido. Então, galera, a Outfit 7 copiou. Eu acho que ela copiou o Subway Surf, porque o Subway Surf foi criado em 2012. E o Talking Tom Corrida do Ouro foi criado em 2016. Então bota aí não sei quantos anos, porque agora eu não sei somar. Eu não sei somar. Eu jurava que eu não sei somar. Eu não sei somar, galera. Eu não sei somar. De verdade, eu não sei somar. E, galera, pra falar pra vocês uma coisa aqui, eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. Que praticamente o Subway Surface, então a Outfit 7 foi lá e copiou o Subway Surface, a empresa Outfit 7. Felizmente, ela teve que copiar o Subway Surface. Mas só que eu não vejo nada diferente, galera, porque a Outfit 7, ela foi lá e copiou o Subway Surface. Como eu posso dizer isso? Na traje das moedas, vamos lá. Em traje das moedas, vamos lá. Nas moedas aqui eles mudam um pouco. No avião que eu tô pegando aqui agora, eles também mudam um pouco. Praticamente, lá a gente pega, multiplica nossos pontos. Lá, para o Subway Surface, eu vou fazer um vídeo de Subway Surface e Talking Tom ao mesmo tempo. Eu vou tentar fazer esse vídeo. Porque é incomum, galera. É incomum o Talking Tom, o Subway Surface fazer isso. E o Talking Tom, o Subway Surface, a última personagem que foi ser lançada foi a Angela da Água. Angela, nova personagem de Água. Acho que foi uma personagem que entrou, foi a última, da última 7 Talking Tom Corrida do Ouro. Aquela última personagem que eu mostrei pra vocês, galera. Ela foi a ser a última a ser lançada. A Outfit 7 poderia lançar mais. A Outfit 7 poderia lançar mais, né? Personagens, porque o Subway Surface tem mais personagens. Como aqui a gente vai conseguir no Dinamites. Lá no Subway Surface não, a gente tem diamantes. No Subway Surface a gente tem diamantes, a gente consegue diamantes fácil. Aqui não, aqui a gente compra. Apesar que também no Subway Surface a gente compra moedas, aqui a gente não compra moedas. Não sei se a gente compra, mas a gente consegue através do baú. E o Subway Surface, galera, a gente também consegue através do baú. Mas só que aqui, lá no Subway Surface a gente assiste anúncio. Aqui não. E lá no Subway Surface, agora que tem. Quando foi lançado o Subway Surface, ele não tinha esses mundos secundários aqui, não tinha essa parte. Quando a gente joga aqui, não tem quando a gente joga, galera, lá no Subway Surface não tem isso. Tem isso, só o Outfit 7 mudou mais um pouco. Eu não sei como explicar isso direito, não. Mas o personagem principal lá é o Jake. O nome do personagem é Jake, sei lá qual é o nome daquele personagem lá. Jake, muitos personagens, galera, muitos personagens mesmo.
G, que muitos personagens. Tem muitos personagens. Aqui também tem. Mas só que é diferente. Lá a gente muda a roupinha. Lá na aba de cima. Vou mostrar pra vocês. Lá na aba acima do Subway Surf. Ali, ó. Aqui tem o cenário da Ângela. Vou entrar aqui, ó. No Subway Surf não tem lá cenários diferentes. No Subway Surf não tem cenários diferentes. Só aqui. E lá, galera, não tem. Lá não tem a prancha nos livros. Aqui é muito raro de conseguir capacete, galera. Aqui é muito raro de conseguir capacete. E muito raro mesmo. É muito raro de conseguir capacete. E esses imã. O imã eu acho que no Subway Surf não sei qual que dura mais. E o aviãozinho, galera, os aviãozinhos aqui são mudados. Lá do Subway Surf não. Os Subway Surf são tudo diferente. Aqui, galera, outros aviões, outros capacetes duram mais. Lá a gente não consegue multiplicador de pontos fácil, não. Lá não tem capacete no Subway Surf. Lá tem prancha, que é imprevenível da gente não morrer no Subway Surf. A gente, quando a gente tá com a prancha, qualquer tipo de prancha, lá a gente seleciona a prancha. Aqui não, aqui só tem capacete diferente, mudados. É muito raro também de se conseguir esse capacete diferente. É muito raro. E lá, galera, a gente só continua no mesmo cenário. No mesmo cenário, a gente nunca mudou. Tem a fase de Loyang lá também. Muitas coisas, galera. Então a Talking Tom é de Fritz, da Outfit 7, ela não tem nada disso. Mas eu acho, galera, que lá tá... e agora que eu lembrei aqui, olhando aqui pras ruas, aqui é igual uma rua de carro de rua. Carro de rua, isso mesmo. Tem essas faixas brancas aqui. Então lá, galera, é uma rua igual carros de rua. Olha o som, vou aumentar o som. Lá a música continua a mesma, aqui também. Lá a música continua a mesma. Morri. E galera, lá também, ó, quando a música muda. Lembrei, parei isso mesmo. A música, galera, só muda por causa da atualização que vem. E agora, em 2023, lá no Subway Surf, tem muitos secundários diferentes. Lá não tem o nome do personagem, mas tem tudo em inglês. Tem nome de personagem em inglês, eu morri. Lá também eu tenho personagem natalino, tem muitos personagens natalinos, tem muitos personagens lá, um montão. Então mesmo, galera. Consegui comprar bastante personagem lá. Galera. Como eu falei, as ruas do Subway Surfers não são lá. No Subway Surfers é trilho de trem, aqui não. Bem, aqui sim que a Outfit 7 colocou uma fase com trilho de trem, galera. A Outfit 7 colocou uma fase com trilho de trem para poder, né, não sei, mas só em atualizações diferentes, como atualizações, sei lá. Só em atualizações diferentes mesmo, galera. Só em atualizações muito diferentes, muito mesmo. Muito diferente. Galera, eu tô querendo, como eu falei, eu tô querendo mudar o avatar do meu canal, galera. Quero muito mudar o avatar do meu canal. E o Subway Surfers, galera, lá tem uma abinha de pegar aquele jatinho pequenininho, aquele que a gente sobrevoa só um pouquinho, pega as moedas no alto e desce. Aquele que não tem no Talking Tom, só tem um aviãozinho normal. Um aviãozinho normal. E lá, nossa, travou meu celular, nossa. O celular deu um bug aqui agora. Vamos entrar aqui na fase do bem. Acho que é isso. Nossa, galera, tá travando. Galera, é isso mesmo, porque só tem assim nessa fase. Praticamente, galera, lá no Subway Surf tem uma partezinha que tem uma prancha que voa. Lá no Subway Surf tem uma prancha muito boa que voa lá. A galera pega lá, a gente voa e voa no alto. Aqui não. E se a gente, tipo assim, a gente tá aqui, tenta chegar pro lado, não dá nem pra bater. Aí eu bato aqui, eu morro só. O guardião não vem atrás da gente, pega a gente aqui, consigo nem chegar pro lado. É diferente, galera. Aqui fica, na fase do bem, aqui fica caindo coisas do céu. E não tem essa partinha aqui não, galera. Não tem essa parte diferente, não.
É, mas a Outfit 7 fez o Talkington Corrida do Ouro muito bom, hein, galera? Fez a empresa do jogo muito boa, galera, muito boa. Gostei. Nem pulei por cima de 15 carros, eu tenho que pular por cima de 15 carros, galera. 15 carros aqui que eu tenho que pular. É, mas não tá dando, né? Então. É, galera, acho que é isso. É isso sim, praticamente. É só isso desse vídeo, galera. Eu tô querendo mudar muito meu banner. O banner eu já consegui achar um, mas eu vou querer mudar outro, porque eu gosto de mudar as coisas direto. Eu mudo direto as coisas. Eu sempre gosto de mudar direto, galera. Eu nunca paro de mudar direto nada. Nada, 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 nada. É, porque o Subway Surf foi criado em 2012. Não sei o mês, nem a data. Só sei o ano que foi criado. Outfit no Talkington Corrida do Ouro. Nas abas de Talkington Corrida do Ouro, você vê lá, como é que eu posso dizer? Ah, tá. Na aba de Talkington Corrida do Ouro, você vê assim, mais informações sobre este app. Aí lá embaixo, galera, lá embaixo mesmo. Lá embaixo mesmo, galera. E, gente, eu parecia que eu sabia que ia morrer. E lá embaixo mesmo, galera, tem a aba assim, mais informações do aplicativo. Aí você vai lá, clica lá. Vai lá. Olha o sonzinho da música, ó. Isso não muda nada. Isso não muda nada. Ó, galera, meu celular é muito grande, tá? O celular é um celular bom mesmo. Galera, eu acho que eu vou ter que encerrar o vídeo por aqui, galera. E é isso aí, galera. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo. Não, vamos encerrar o vídeo nessa fase. E é isso aí, galera. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final. Deixa aquele seu like. Eu vou aumentar até o som para vocês ouvirem a fase. Deixa aquele seu like. Se inscreve no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, galera. Porque, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias. E, galera, se você não assistiu o vídeo anterior, corre lá, galera, para assistir depois que você assistir esse vídeo, galera. Corre lá, galera, para você assistir esse vídeo, galera. Esse vídeo anterior que eu postei. Então, galera, é isso aí. Então, galera, muito obrigado a você e fui! Até o próximo vídeo!